Para começar a comparação, o Moto G22 é um smartphone 4G dual chip com 16,4 centímetros de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A52 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16 centímetros de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o G22 tem tela Max Vision de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do A52, temos display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 32 megapixels. Agora, na parte traseira do G22, vem a câmera principal quádrupla de 50, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A52 traz a câmera principal quádrupla de 64, 12, 5 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G22 foi lançado com o sistema Android 12 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o A52 veio com Android 11 processador octa-core ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G22 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o A52 conta com bateria 4500 e com armazenamento de 128 GB. Expansível até mais 1 tera em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G22 são o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do A52 são os alto-falantes estéreo, as câmeras com modo noturno e estabilização óptica e a proteção contra água e poeira. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.